pessoal, eu sou o Gabi Fercai e sejam bem-vindos a 100 nomes compostos para o nome Eduardo. Com a letra A, nós temos 7 nomes: Eduardo Alberto, Eduardo André, Eduardo Andrei, Eduardo Ângelo, Eduardo Antônio, Eduardo Augusto e Eduardo Ayrton. Com a letra B, nós temos 4 nomes: Eduardo Benício, Eduardo Bernardo, Eduardo Brian com I ou Eduardo Brian com Y e Eduardo Bruno. Com a letra C, nós temos 5 nomes: Eduardo Caio, Eduardo Carlos, Eduardo César, Eduardo Christian e Eduardo Cláudio. Com a letra D, nós temos 4 nomes: Eduardo Damião, Eduardo Daniel, Eduardo Danilo e Eduardo Diego. Com a letra E, nós temos 2 nomes: Eduardo Elias e Eduardo Evandro. Com a letra F, nós temos 8 nomes: Eduardo Fabiano, Eduardo Fábio, Eduardo Fausto, Eduardo Felipe, Eduardo Fernando, Eduardo Firmino, Eduardo Francisco e Eduardo Frederico. Com a letra G, nós temos 7 nomes: Eduardo Gabriel, Eduardo Gael, Eduardo Galvão, Eduardo Giovanni, Eduardo Gregório, Eduardo Guilherme e Eduardo Gustavo. Com a letra H, nós temos um nome: Eduardo Henrique. Com a letra I, nós temos 4 nomes: Eduardo Ian, Eduardo Isaac, Eduardo Israel e Eduardo Ivan. Com a letra J, nós temos 11 nomes: Eduardo Jaime com I ou Eduardo Jaime com Y, Eduardo Jesus, Eduardo João, Eduardo Joaquim, Eduardo Jonas, Eduardo Jorge, Eduardo José, Eduardo Juan, Eduardo Juliano, Eduardo Júlio e Eduardo Júnior. Com a letra L, nós temos 5 nomes: Eduardo Leonardo, Eduardo Levi, Eduardo Lorenzo, Eduardo Lucas e Eduardo Luiz. Com a letra M, nós temos 10 nomes: Eduardo Magno, Eduardo Marcelo, Eduardo Marcos, Eduardo Mariano, Eduardo Martim, Eduardo Mateus, Eduardo Matias, Eduardo Maurício, Eduardo Miguel e Eduardo Moisés. Com a letra N, nós temos um nome: Eduardo Natan. Com a letra P, nós temos 6 nomes: Eduardo Pascoal, Eduardo Patrício, Eduardo Paulo, Eduardo Pedro, Eduardo Pierre e Eduardo Pietro. Com a letra R, nós temos 10 nomes: Eduardo Rafael, Eduardo Ramiro, Eduardo Ramon, Eduardo Raul, Eduardo Renato, Eduardo Renê, Eduardo Ricardo, Eduardo Rodolfo, Eduardo Rodrigo e Eduardo Rogério. Com a letra S, nós temos 5 nomes: Eduardo Salvador, Eduardo Samuel, Eduardo Sandro, Eduardo Santiago e Eduardo Sérgio. Com a letra T, nós temos 2 nomes: Eduardo Thales e Eduardo Theo. Com a letra V, nós temos 4 nomes: Eduardo Valentim, Eduardo Vicente, Eduardo Victor ou Eduardo Vitor e Eduardo Vitório. Com a letra W, nós temos 3 nomes: Eduardo Washington, Eduardo Wellington e Eduardo William. E por último, com a letra X, nós temos um nome: Eduardo Xavier. Bom, é isso, galerinha. Eu vou ficando por aqui. Agradeço muitíssimo pela audiência de todos vocês. Se vocês gostaram, deem joinha aí, deixem seu like pra me ajudar. Me sigam lá no Instagram, tem sempre coisas legais que eu posto lá. É isso aí, até a próxima e belos e belas. Tchau!